Victor Sodré, take 1. Bom dia, contrabaixo. Estou aqui com o Victor. Yes. Obrigado por ter vindo, hein? Obrigado por ser um gênio, hein? Então, pessoal, estou muito contente com o feedback que eu estou recebendo do Bom Dia Contrabaixo. Né? A única coisa que está faltando para a gente é um pouco de budget para trazer todos os baixistas do Brasil e de fora também. Né? Está aqui meu novo CD, Slap Mania, então está nas plataformas digitais. E é isso aí, vamos rodar a vinheta? Vamos rodar. Roda a vinheta. Roda a vinheta. Contrabaixo. Victor, qual é a sua história do contrabaixo, hein? Mas antes de você começar a contar, eu conheço o Victor há 7 anos e para mim não é um prodígio. Mas fale da tua história. Boa. Primeiramente eu queria agradecer ao mestre. Obrigado, Victor. Lembro que com uns 11, 12 anos no meu início, eu assisti aquela aula, Slap Mania, lá no, tem no YouTube. Aquele Tajima cinza, baita timbre, com hack, não sei o que você usava lá, muito bom. E eu comecei com uns 11, 12 anos, tocando igreja. Minha família é de músicos, né? Meu avô é mestre da igreja também. E eu iniciei assim, né? Não tinha baixista, como a maioria das vezes. Mas você não tocava guitarra? Não, eu tinha um violão lá que meu pai tinha. Tocava, então tocava dia, o violão. Ficava no todo violão. Baixo tocava o violão. Não é igual o Marcelo da Bass Center, que ele colocou corda de baixo no violão, né? Eu toquei violão mesmo. E foi assim que eu iniciei, né? Autodidata no começo, tinha um baixista lá chamado Eduardo. Ele tinha um Condor, aquele marronzinho, assinado seu. Timbrava demais com o MG e tal. Ele que me deu os primeiros toques, assim, né? Depois, fuçando na internet e tal. E depois fui fazer aula. Fui fazer aula, aprendi a ler. Aprendi algumas coisas de teoria, de parte técnica, de campo harmônico. Bem inicial, assim, né? E aí eu tava um dia lá em casa, lá vi no jornal da Globo que passava lá. O que estava abrindo inscrições para o Premesp, para fazer, que é a antiga ULM, né? Para fazer o processo seletivo e tal. Aí me inscrevi, fui lá, com a perna parecendo uma vara curta tremendo lá e tal, mas deu tudo certo. Isso em 2013. E aí lá, assim, foi um divisor, né? Ter estudado lá com você. Ter tido as práticas de conjunto. Sim, fora a parte de baixo, que assim, já foi um mundo à parte, né? A parte de aula de harmonia, que é muito bom, que o músico hoje em percepção. Dia. Percepção. Sim. Às vezes o baixista não dá o devido atenção, né, para essa parte. Mas é o que diferencia um bom baixista de um baixista assim, mediano e que não tem a visão para esse lado da improvisação e tal. E. Foi assim, né? Aí de lá pra cá, eu me formei em 2015, lá. Aí joguei na estrada aí. Mas você sabe, assim, a tua formatura, contar uma história pra você, não sei se você sabe. A cadeira era quem era? Era Gabriel, certo? Marinho. Gabriel, Marinho. Cisão. Itamar. Pixinga, era isso. Tive mais ou menos na bancada. O Victor se formou como o melhor baixista da turma dele. Então, parabéns. Parabéns. Fiquei todo orgulhoso de você, irmão. Satisfação demais ouvir isso de você.
E assim, você, o Arthur Maia, Nico, uma galera mais nova e pouquinho, são os baixistas assim que influenciam, né? A gente que tá aí na estrada, tá buscando chegar lá onde você chegou, onde vocês chegaram, né? Você já tá lá, irmão. Uma satisfação isso aí. É só uma questão de tempo. E profissionalmente você se formou dia 15 de... 2015. E foi para a estrada com quem? Como é que foi essa transição? Porque uma coisa, você estudar, tocar bem, estou formado. Como é que você entrou no mercado? É o que falam, né? Tocar bem não tem nada a ver com ser músico, assim, né? Tocar bem é o mínimo que se espera. Mas eu me joguei, né? Tinha gig e eu tava lá. Gig boa, gig ruim. Teve muita dificuldade do approach, como é que foi? É, às vezes você vai muito afobado, né? Você acaba de se formar, quer chegar tocando, não é. Quer menos é mais, né? Aqui, lá atrás. É, menos é mais. E fui aprendendo, né? Fui tocando com alguns cantores. Conforme eu fui passando o tempo, assim, fui pegando uma experiência, tocando com umas pessoas. Eu conheci alguns cantores mais do lado do gospel, que é o meio que eu tava até então. E toquei com alguns cantores. Tive a oportunidade de tocar com a Michelle Nascimento, acompanhar o André Valadão, Mariana Valadão, Flor de Lis, entre outros cantores aí. E atualmente eu tô tocando com o Felipe Lancaster, cantor muito legal, cara bem bacana. Tô participando de um projeto do meu amigo lá de Guarulhos, o Matheus Lotus. Tem um projeto bem legal, algumas músicas autorais, releituras. E tô planejando algumas coisas aí pro final desse ano, pro ano que vem, de aulas e projetos assim. Legal, você não tá dando aula ainda? Não, por enquanto... Tem que dar aula, tem que ensinar isso aí, essas loucuras aí que você faz. Então, e a música instrumental, você não pretende ter uma carreira no futuro, ou lançar um método, ou gravar, fazer um curso online? Você fez alguma coisa já pro YouTube, né? O que que você fez? Algumas coisas assim da minha... De apresentação, sabe? Da minha linguagem, isso, umas coisas assim. Mas eu pretendo, estou planejando aí para o final desse ano, início do ano que vem, bolar um método direitinho de improvisação, de técnica, de groove. Vai sair aí. Porque é super importante você ter seu trabalho. Sim. Né? É super legal você não ter preconceito, é super legal você ser um sideman, acompanhar todo mundo. Mas você tem que deixar quem é o Vitor para daqui 50 anos, entendeu? E o Vitor, para mim, é top. Não é que ele estudou lá com a gente, não. Ele é top. Então, me diga uma coisa. Com o Renatinho, você fez o quê? Você fez só uma performance? Foi na verdade, foi uma parceria, né? Ele tá com a gravadora dele, uma produtora dele. Molequinho Filmes. Molequinho Filmes. Confere lá no Instagram. Molequinho Filmes. Putz, Renatinho é parceiraço, assim, demais. O que você fez lá? Tocou o quê? Vamos ver um pedacinho aí. Acho que foi isso. Avona. Avona? Esse é o Vitor, gente. Vitor, o objetivo do Bom Dia Contrabaixo é você passar um toque para quem está do outro lado. Vamos olhar para a telinha lá. Agora eu vou passar um exercício aqui, que é para a independência dos dedos e para você conseguir alcançar todas as regiões do braço com a mesma fluidez. Uma coisa que, na verdade, é mais um exercício para você pega o baixo, para você aquecer e tal, e com o tempo você vai pegando uma independência dos dedos, principalmente esses dois aqui, que é isso aqui. Primeira casa. Andou uma casa pra frente. Uma casa pra frente.
Vitor, e o equipamento? Você está usando esse baixo? Aqui eu estou usando um Condor, baixo Condor. Tem história esse baixo aqui, né? Tem história. Uso o encordamento Elixir. Quanto tempo ela está aí? Já está um ano aí? Esse aqui eu tomei a facadinha esses tempos atrás, uns 2 meses atrás eu tomei essa facada aí. Para mais. Foi, arrumou mais de 400. Foi, tá feia a coisa. Eu uso o cabo Santo Ângelo. Sei. Santo Ângelo. Ampli. Ampli eu uso. Uso Hart, que. Na verdade eu alugo Ampli, né? Pra fazer as gigs e tal. Por enquanto. Por enquanto. Ah, que legal. Então, Vitor, ó, foi um prazerzaço meu. Você sabe que eu sou seu fã, né? Torço muito para você. A gente aqui do Bom Dia Contrabaixo está aberto para todos, né? Queria agradecer os meus patrocinadores, né? A Onil. Onil! A Anderson e toda a turma. Tibi, Alessandro, Melo Júnior. Como é que chama aquele que é o Nil, o cantor, né, Rita? O pessoal da Onil, aqui, ó. Lançamento, muito bacana, baita timbre, Demarque dos Baixos, aí Marcão, espero que tudo bem, com saúde, Capcase, Rodolfo, Nig, Sidney, é a gente, hein, Sidney, Roberto Santana, Teodoro Sampaio, 883, um grande luthier, leve seu baixo lá, eu quero uma graninha aí, Beto, tá um negócio sério, hein, Mendes Loteria, Mendes, esse é o cara, né, esse é o cara, Mendes, Tango, Álvaro da Tango e o Ricardo Sdei da Adidas, né? Me sigam nas minhas redes sociais, dá o sininho, o curso, meu curso Slap do Zero, bacana, meu canal do YouTube, meu Instagram, produção Rita Kifuri, Milena Cascarelli, filmagem e edição, esse foi o Bom Dia Contrabaixo, só que Vitor, antes de você tocar, você quer falar mais alguma coisa? Eu quero deixar minhas redes sociais, o contato para trabalhos e então vamos lá. Futuramente aulas, né? Meu Instagram é Vitor Sodré Music, digita lá se você vai achar. Minha fanpage no Facebook é Vitor Sodré. Eu quero agradecer aqui antes de a gente encerrar seu convite. Prazer demais estar aqui com essa lenda aqui do baixo, né? E agradecer a todo mundo aí pela recepção e muito obrigado aí a todos. Mas ele vai tocar, e vamos tocar? Vamos tocar. Yes. Obrigado, Vitor. E mais, irmão. Até sábado que vem.